regime jurídico único. Lei 8.112/90. O que vocês vão estudar é o Estatuto dos Servidores Civis, ou seja, o que regerá a vida de vocês. Alterações que lá vocês vão ter ver direitos e deveres do servidor. Quem vai dar essa matéria para vocês? Um servidor, nada mais justo, de âmbito federal. O professor Felipe Lizardo, do Tribunal Regional Eleitoral. Um homem que gosta de trabalhar lendo os dispositivos, mas não abre mão de testá-los por meio de questões. Senhores, eu creio que vocês vão fazer um curso bem bacana e vão gostar muito da didática do professor Felipe, que é muito calmo, muito tranquilo e que, além de tudo, domina o assunto. Bom curso!